Muito bem, pessoal, estamos de volta agora para mais uma aula do nosso segundo ano, né, do ensino médio. A aula de hoje é a aula número 92 e nós vamos falar nessa aula sobre os seguintes conteúdos da física. Vamos falar sobre calorimetria, capacidade térmica, calor específico sensível e a equação fundamental da calorimetria. Então hoje nós teremos os conceitos básicos então da nossa calorimetria. Vamos começar com o primeiro conceito muito importante, que é o conceito da capacidade térmica. Capacidade térmica é uma propriedade dos corpos, tá? Não das substâncias que os compõem, mas é uma propriedade dos corpos. Essa propriedade que eles têm de variar a sua temperatura, com o ganho ou perda de determinada quantidade de calor ou de determinada quantidade de energia, já que calor é uma forma de energia. Então, para que a gente possa determinar essa capacidade térmica, a gente precisa conhecer basicamente duas informações. Nós precisamos saber qual é a quantidade de energia ou de calor que o corpo recebeu e também nós precisamos saber qual foi a variação de temperatura sofrida por este corpo ao receber essa quantidade de calor. Tá? Matematicamente, nós podemos definir então a capacidade térmica, que nós vamos representar pela letra C maiúscula, da seguinte maneira: capacidade térmica, que é o C, será igual à razão, né, entre a quantidade de calor aqui, que é o Q, dividido pela nossa variação de temperatura, que é chamada de delta T. Onde esse delta T, a variação de temperatura, nada mais é do que a diferença entre a temperatura alcançada, a temperatura final, e a temperatura inicial. Você vê aqui que o Q é a quantidade de calor, ela pode ser medida no sistema internacional, ela é medida em joule, mas usualmente nós medimos ela em caloria, né, a medida usual, então a medida da quantidade de calor em joule ou caloria. A variação da temperatura no sistema internacional ela será em Kelvin, ou de maneira mais usual, nós usamos aqui o grau Celsius. E a unidade, então, de medida da capacidade térmica no sistema internacional fica joule por Kelvin, J barra K. Mas, como eu falei, usualmente, né, de uma maneira usual, nós utilizamos a caloria por grau Celsius, tá certo? Vamos aqui ver um exemplo, né, um exemplo prático de como calcular a capacidade térmica de um determinado corpo. Então, aqui nós temos um pequeno esquema e no enunciado nós temos o seguinte. O nosso exemplo número 1. Nós temos aí um corpo de massa de 5 kg, que está inicialmente a uma temperatura de 20 graus Celsius. Esse corpo, então, ele é aquecido, ele recebe uma certa quantidade de calor, que é igual a 500 calorias, aqui no desenho, ó, 500 calorias. E recebendo essa quantidade de energia, ele, aliás, são 5.000 calorias, ele recebendo essa quantidade de energia, ele aumenta a sua temperatura até 120 graus na escala Celsius. Então, o nosso esquema aí mostra a situação, né, física do problema. Agora, vamos aqui ver a solução. Então, nós temos para a solução os seguintes dados. A quantidade de energia ou quantidade de calor foi dada como 5.000 calorias. E a variação da temperatura, aqui está o cálculo dela, ó. É a temperatura final, a temperatura alcançada pelo corpo, 120, menos a temperatura inicial, quando ele começou a ser aquecido, que é de 20 graus. Quando você diminui, o resultado é 100 graus Celsius. E aí, aplicando aqui na equação, na formulazinha para calcular a capacidade térmica, você vai dividir, então, 5.000 por 100, e 5.000 dividido por 100 aqui, ó, a gente pode simplificar, o resultado é 50 calorias por grau Celsius. A unidade fica caloria por grau Celsius, porque a quantidade de energia veio em caloria e a temperatura veio em graus na escala Celsius. Ok, pessoal? Esse é o primeiro exemplo sobre capacidade térmica. Agora vamos falar de um outro conceito, também básico, também importante da calorimetria, que é o conceito de calor específico sensível. E a gente chama de calor específico sensível uma propriedade das substâncias que constituem os corpos. Veja que enquanto a capacidade térmica é uma propriedade do corpo como um todo, o calor específico sensível é uma propriedade da substância que compõe o corpo.
cada substância tem o seu respectivo valor de calor sensível. E para determinar esse calor sensível, a gente pode utilizar o que a gente já aprendeu da capacidade térmica. Porque calor específico sensível, que é aquele tipo de calor que faz com que o corpo varie a sua temperatura, né, é definido matematicamente como sendo a capacidade térmica dividido pela massa do corpo. Então, a gente chama calor específico sensível pela letra C minúscula. A gente não deve confundir, a letra C minúscula é o calor sensível e a letra C maiúscula é a capacidade térmica. Então, o calor sensível, ele é a capacidade térmica dividida pela massa. Mas, como a capacidade térmica já é a quantidade, a quantidade de calor dividida pela variação da temperatura, a gente pode escrever uma outra equação para o calor específico, né? Uma equação mais completa, que diz o seguinte, que o calor específico é a quantidade de calor dividido pela massa multiplicada pela variação de temperatura. Vejam que isso aqui, pessoal, na equação, isso aqui é a nossa capacidade térmica que a gente viu anteriormente. Veja que Q é a quantidade de calor em joule de caloria, delta T é a variação da temperatura em Kelvin ou grau Celsius. E o M lá é a massa, tá certo? A massa do corpo. Vejam que cada corpo, cada substância tem o seu próprio valor de calor específico, porque o calor específico é uma característica de cada substância, de cada material. Então veja que é fácil a gente encontrar tabelas, né? Se você pesquisar aí na internet ou num livro de física, você vai encontrar tabelas com valores de calor específico sensível para qualquer substância que você quiser pesquisar, né? Aqui nós temos uma tabela mostrando algumas. Acetona, areia, água, cobre, etanol, ferro, ouro, prata e alumínio. Veja que os valores são diferenciados. Observe aqui que a água foi tomada como referência, por isso ela tem um calor específico de 1 caloria por grama grau Celsius. E essa é a unidade para o nosso calor específico. Veja que a água tem um dos maiores calores específicos que existem, porque ela foi tomada como referência e foi atribuído a ela o número 1. As outras substâncias foram calculadas em relação à água. Veja que quanto menor a substância, mais fácil é aquecê-la. Quanto menor o valor do calor específico, mais fácil é aquecê-la e mais fácil também resfriá-la. Tá certo? Então aí temos uma tabela mostrando alguns valores, né, do calor específico. E agora vamos ao nosso exemplo prático, né? Vamos calcular então aqui o calor específico conforme está no enunciado aqui do nosso exemplo número 2. Uma fonte de calor fornece a um corpo de massa, ó, a massa está aqui, 200 gramas, fornece 500 calorias. Tá? É o valor da quantidade de calor. E aqui, ó, quando ela recebe essas 500 calorias, a temperatura aumenta de 25 para 75. Com esses dados eu vou calcular a variação de temperatura. E a gente vai determinar o calor específico sensível desse corpo. Vamos ver aqui a solução? Começando aqui pelos dados da questão, né? Nós estamos aqui a massa, 200 kg, tiramos do enunciado. O delta Q, que é a variação da quantidade de calor, ou simplesmente quantidade de calor, 500 calorias. E o delta T, que é a variação da temperatura, está aqui calculado. Temperatura final é 75 e a inicial é 25. Quando eu subtraio, o resultado então é 50 calorias. E agora eu pego esses valores e substituo na nossa equação lá do calor específico. Veja, quantidade de calor é 500, 50 é a massa, 200 é a massa, 50 é a variação de temperatura. Posso simplificar aqui, pessoal, ó, um zero aqui, um zero daqui, eu tenho 5 dividido por 100, 5 dividido por 100, 0,05 caloria por grama grau Celsius. Aí está, então, a solução para o nosso exemplo número 2. E agora, finalmente, vamos ver a equação fundamental da calorimetria, que nada mais é que uma arrumação, né? Uma arrumação desses dois conceitos que nós vimos, capacidade térmica e calor específico. Na verdade, a equação fundamental da calorimetria é a própria equação do calor específico, isolando a quantidade de calor que tem lá na equação. E a equação foi arrumadinha, certo? E apareceu então o que a gente chama de equação fundamental da calorimetria, que diz que
o calor, né, isolando o calor sensível, a quantidade e a quantidade de calor, obtemos uma expressão conhecida como equação fundamental da calorimetria, e aqui está ela, né? A quantidade de calor é igual ao produto da massa vezes o calor específico vezes a variação da temperatura. Então aí está a equação fundamental da calorimetria. Ela é chamada assim porque ela resolve a maioria dos problemas que estão relacionados com calorimetria. Aqui nessa equação, como já foi comentado, agora vocês vão aqui ver escritos, né, na tela de vocês, que o ΔQ é a quantidade de calor, o M é a massa do corpo, o C é o calor específico sensível e o ΔT é a variação da temperatura. E agora vamos ao nosso exemplo número 3, mostrando como se utiliza essa equação, por exemplo, para calcular a quantidade de calor sofrida por um corpo. Veja, também temos um esquema aqui para mostrar a situação física. A pergunta é a seguinte: qual a quantidade de calor necessária para aquecer uma barra de aço com 500 gramas, aqui é a massa, né? A massa da barra, desde a temperatura de 30 graus Celsius até 230, esses valores vão servir para eu calcular a variação da temperatura, e foi dado o calor específico sensível do aço, né? Estava lá naquela tabela, 0,12 caloria por grama grau Celsius. E aqui no esquema, né, mostra o corpo com 30 graus sendo aquecido. Ele vai receber uma quantidade de calor que a gente vai calcular, mas ele se aquece até 230 graus Celsius. Qual vai ser essa quantidade de calor, portanto? Vamos ver aqui a solução. Primeiro aqui nós vamos ver os dados, né, que são o ΔQ, que tem uma interrogação que a gente vai calcular. Massa 500 gramas, calor específico 0,12. E o ΔT, ó, temperatura final 230, menos a inicial 30, o ΔT é 200 graus na escala Celsius. E ali a conta, né, pessoal? A gente multiplica, olha, 500 multiplicado por 0,12, aqui o resultado vai ser 60, ó. Esse 60 é o resultado dessa multiplicação aqui, tá, pessoal? 60 vezes, 500 vezes 0,12, 60. Multiplica 60 vezes 200. 6 vezes 2 é 12, e aí repete os três zeros lá, nós vamos encontrar então que esse corpo recebeu 12.000 calorias para aumentar sua temperatura em 200 graus na escala Celsius. Tudo bem, pessoal? Então agora que a gente já viu esses conceitos importantes da calorimetria, vamos para a nossa dinâmica local interativa. Nós temos aí duas questões para você utilizar os exemplos que foram utilizados aqui por mim e calcularem, na primeira questão, o calor específico e a capacidade térmica deste corpo que está descrito aí, né, nesse problema. Na questão número 2, você vai usar a equação fundamental da calorimetria para calcular essa quantidade de calor aí que foi usada para aquecer esse corpo de 10 até 70 graus Celsius. Muito bem, pessoal, daqui a pouco eu volto para conferir as respostas de vocês. We'll be right back.
Muito bem, pessoal, estamos de volta para conferir as respostas aí da nossa dinâmica local interativa. Agradeço aí a participação de vocês aí no chat, né, respondendo aí as questões. Vamos então começar aqui na primeira questão, né, com algumas respostas. Eu tenho aqui o César respondendo a letra C. Também tem aqui a Yasmin, também respondeu letra C. Vamos ver aí mais alguma resposta. Kelly também respondeu letra C. Parece assim um efeito cascata, né? Um respondeu, todo mundo colocando letra C. Paulo André também respondendo letra C. Mais um aluno. Vamos ver se tem alguma resposta diferente da C. Se alguém colocou alguma coisa diferente. Luiz Eduardo também respondeu letra C. Tem a Gabriele aqui lá da Escola Estadual do Rio Preto da Eva que respondeu letra B. Muito bem, vamos conhecer então qual é a resposta correta da nossa primeira questão. Vamos colocar aqui na nossa TV interativa. Aí está a primeira questão, certo? Para aquecer 500 gramas de certa substância de 20 graus para 70, foram necessárias 4.000 calorias. A capacidade térmica e o calor específico valem respectivamente. E a resposta então é a letra B de bola, pessoal. A resposta correta é a letra B, a gente vai já ver aqui nos cálculos. Vamos aqui observar então o gabarito da nossa questão número 1, certo? Então veja, vamos lá, o gabarito aqui está, né? A questão, a massa era 500 gramas, a quantidade de calor 4.000 calorias e as temperaturas, né? De 20 para 70 são 50 graus Celsius de variação de temperatura, tá, pessoal? Vamos ver os cálculos, né? Continuar aqui para ver a conta que foi feita. Primeira variação de temperatura foi 50, tá aqui, já tinha feito. Aí calcula primeiro a capacidade térmica. A quantidade de calor aqui, ó, foi 4.000 dividida pela variação da temperatura, que é 50. Lembrando que a capacidade térmica é quantidade de calor dividido por variação da temperatura. Então, a quantidade de calor foi 4.000 dividido por 50, o resultado então é 80 calorias por grau Celsius. Para calcular o calor específico, eu podia muito bem dividir essa capacidade térmica pela massa do corpo, certo? Que no caso é de 500. Certo? Podia fazer assim. Mas aqui eu utilizei a equação completa do calor específico, né? Como eu fiz no exemplo. Calor específico é a quantidade de calor, 4.000, dividido pela variação de temperatura vezes a massa. Então, a variação de temperatura é 50 e a massa, então, é 500. Quando eu faço a simplificação aqui, ó, eu posso cortar esses zeros. Então, eu vou ter aqui 4 dividido por 25, já que no numerador ficou 4 e 5 vezes 5 é 25. Você pode dividir aí com a sua calculadora, o resultado é 0,16 caloria por grau Celsius, letra B. Vamos agora para a questão número 2, né, onde era para usar a equação fundamental da calorimetria e determinar essa quantidade de calor. Vamos ver se alguém respondeu, parece que ninguém no chat chegou, não deu tempo, né, de responder a segunda questão. Então vamos aqui direto para a correção. Aqui nós vamos utilizar a equação fundamental da calorimetria. A resposta para essa questão vai ser 18.000 ou 18 quilocalorias, certo? E aqui nós temos os dados da questão. Os dados da questão, a massa do corpo era 30 gramas. Como era água, né? Para aquecer água, o calor específico sensível, uma caloria por grama grau Celsius. E aqui a nossa variação de temperatura, que no caso vai dar 60 graus Celsius. É só diminuir a temperatura final, que é 70, menos a inicial, que é 10. Vamos ver lá o cálculo agora da questão? Aí está, pessoal. Primeiro calcula aqui a variação da temperatura, né? Eu já dei uma dica lá anteriormente, dizendo que ia dar 60 graus. Basta diminuir 70 de 10. E aí, utilizando a equação fundamental da calorimetria, ela está aqui, ó, Q é igual a MC delta T. Aí eu substituo, ó, a massa é 300, calor específico é 1 e a variação de temperatura é 60. 300 vezes 1, claro, o resultado é 300, multiplicado aqui por 60 agora.
Quando você multiplica 300 vezes 60, 3 vezes 6 é 18, e aí repete os zeros, você vai ter uma quantidade de calor de 18 mil calorias para o aquecimento desse corpo, ou, né, como está lá na resposta, eu posso representar isso aqui também como 18 quilocalorias, já que o prefixo K, prefixo quilo, ele vale mil, né? Ele também pode ser representado dessa forma. Então, pessoal, eu agradeço a participação de todos vocês e até a próxima aula, tá legal? A sua aula continua no próximo vídeo.